em Belém, jogo dos verdes. Lúcio cruza para o carrinho certeiro de Wagner Love. Palmeiras 1, Tunaluso 0. Depois do cruzamento, Tarubá sobe para empatar. Outro cruzamento de Lúcio e Wagner Love novamente agradece a pontaria. 2 a 1. E Muñoz não deixa a Tunaluso visitar São Paulo. 3 a 1 para terminar mesmo.